Primeiro tem que fazer o diagnóstico por que está tendo bruxismo. E depois que ela terminar o alinhamento com alinhadores, né, invisíveis, aí sim partir para aquele tipo de placa ou da apneia. Tá? Então não é simplesmente colocar a placa. Não é o ideal. Não é o ideal, esses alinhadores, tratamento com alinhadores. Inclusive, essa placa que é mais mole, né? Ela estimula a mastigação, né? Muitos estimulam mais, fica como um chicletinho, sabe? Isso pode piorar o sintoma. Às vezes então. piora. O paciente acha gostoso, pega aquela mania e vai mastigando e piora o bruxismo.